Ora boas pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Neste vídeo tenho aqui um vídeo de Fortnite, que é o primeiro vídeo do canal, e vamos fazer uns dois jogos, que aqui os meus jogos é que costumam demorar um bocadinho, 5, 10 minutos cada jogo meu, que não sou camper, mas é complicado. E bora lá começar a primeira partida de Fortnite aqui do canal. Já estive em live, mas vídeos é o primeiro. Bora lá, já agora. Quem é novo no canal, subscreva, toca deixar aqui o Mega Lexão para apoiar. Subscreva quem ainda não está e deixem comentários alguma coisa, desafios que querem fazer no Fortnite ou assim, alguma coisa do género. Aqui está a malta, já está aqui. Aqui está o mapa. Eu costumo cair mais ou menos aqui, mas tenho um pressentimento que aqui vai cair muita gente. Mas eu vou tentar na mesma cair. Vou tentar na mesma. Vou tentar na mesma, já está aqui muita gente. E estou a jogar a 40 FPS, praticamente. Bem, alguns chests já. Tanta gente, filho. Não vale apanhar o chest. Isto aqui é demorado. Oh! Nice! Foi o primeiro chest. Não está nada mal. Mas agora não vou a casa. O problema é que não há colete, não é elixir. Vai ter que ser assim. Portanto. Tem que ser com esta caçadeira dourada logo, primeiro chest. Não é o primeiro jogo de hoje, mas primeiro chest. Não está nada mal. Filha da. Pessoal, voltando para o mesmo sítio. Tem que ser, mesmo sítio, empenhado. Tem que ser. Tem que ser. Temos que insistir sempre num sítio. E o meu sítio é aquele. Aquele é o meu melhor sítio. É que eu apanho sempre lá qualquer coisinha, de jeito. Vamos lá, vamos lá. Preparar para saltar também. E let's go, my friend. Let's go! Ao menos está clear. Ao menos está clear a zona. Ao menos está clear. É, ao menos está clear a zona. Melhor. Ah, não está nada. Oh mano, sai daqui, caralho. Ele do onde? Do onde? Oh, nice, nice.
é melhor. Entrou na casa. Está aqui um gajo. Andar rasteirinho. Calma na zona. Oh, maravilha, na zona. Quero aqui camper. Aqui que eu sei, está aqui. Nice kill, my friend. Nem acredito que eu acertei, filho. Está solo, mano. Estou aqui é solo. Se eu fosse assim, não sei, essa mandada não tira àquela distância. Tá aqui que eu sei. Já esteve aqui. Como eu disse, maior item. Você também disse que não era camper, portanto. Já me estou a disparar, não acredito. Esquece ali. Sentimento que está alguém atrás.
bem fixe. Ele fecha. Olha. Não fecha a porta, tá bonito. Deixar aquela. Prefiro outra, mas. Que susto! Estou aqui de um chest. Estou aqui de um chest. Estou a ouvir um chestzinho. Agora dá para fechar, mas é extra, lá. Aqui. Olha, está mal lugar o jogo todo, filho. Anda, toma, querida. Vamos lá acabar com isto. Eu tinha-me esquecido. Ei, filho. Ai, para aquele lado ainda por cima. Pá, não sei se consigo chegar ao outro lado. Mano, perdi para a zona. Mal a pena, já fui. Já fui, não vale a pena já. Não devia de cair aquilo? Eu acho que devia de cair. Eu acho que devia de cair. Bom pessoal, espero que tenham gostado mais graça. Para apoiar, subscreve, quem não está. Até o próximo vídeo. Não esqueçam de deixar de ser feito ou assim. Tanto seja no Fortnite, GTA V, qualquer coisa. Até o próximo vídeo e fui!